Frase maluca. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Olá pessoal, eu sou a Linda e hoje eu trouxe mais uma ferramenta de barra de Axis. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Essa frase maluca, mas ela vai te ajudar a ter uma mente mais tranquila e também te ajudará nos dias em que tiver dificuldade para você dormir. Quem nunca ficou tentando horas dormir, se rolando na cama? Então essa ferramenta que você vai utilizar a partir de agora, ela faz parte dos ensinamentos de barra de Axis. E você não precisa entender, não tem uma lógica, apenas faça. Quando tiver resultado, me conta aqui. Como foi? Serviu para você? Então eu vou deixar para vocês aqui 1 hora dessa frase maluca que eu espero que tenha contribuído para vocês. Beijos e fica aqui comigo. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser.
Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser.
Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser.
Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser,
e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser,
e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser,
e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser. Tudo é oposto do que parece ser, e nada é oposto do que parece ser.
Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser.
Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser.
Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser,
e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser,
e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser.
Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser.